Tudo bem? O programa de hoje fala sobre o Tiro de Guerra de São José dos Campos. Ele foi criado no dia 6 de setembro de 1918 por uma lei municipal do então prefeito Coronel José Monteiro. Inicialmente, teve sua sede na Rua 7 de Setembro, no centro da cidade. Logo em seguida, mudou-se para a Rua Paraibuna, onde funcionou até 1974, quando passou para o imóvel atual na Vila Industrial. Em 2018, o tiro de guerra completa 100 anos de existência. Quem conversa com a gente sobre isso é o militar da instituição. Com a palavra, Sargento de Sales. O que é um tiro de guerra? Então, o tiro de guerra é uma instituição mantida por meio de acordo de cooperação entre o Exército Brasileiro e a Prefeitura Municipal de São José dos Campos. Então, a gente tem as instalações né, na Vila Industrial. Onde anualmente a gente matricula 100 jovens e esses jovens passam com a gente lá em torno de 10 meses, né, para ser formado ao final desses 10 meses reservista de segunda categoria. Né, que se caso de uma, uma mobilização para nacional, eles serão convocados para defender a, a pátria. Então a gente tem a, a reservista de primeira categoria e temos o de segunda. O, reserv, o reservista de segunda categoria são. É, reservistas sem qualificação militar. O de primeira já tem uma qualificação. Por exemplo, o reservista de primeira categoria é da unidade de engenharia. Eles são especializados em lançamento de pontes, de campo de minas, explosivos e outro, em, em operar máquinas. Já o reservista de segunda categoria, eles são é, aptos a cumprir missão de segurança, de instalações, de de serviço e, e demais segurança que não exige uma qualificação específica. Eles passam só o horário, eles chegam por volta de 5 e meia, o horário que entra em forma é 6 horas, aí a gente inicia as instruções. Quem dorme lá são só o pessoal que está de serviço, que a gente tem uma guarda lá, né, que geralmente é em torno de 7, 4 ah, a 7 homens por dia, que fazem a segurança do tiro de guerra. Esse pessoal dorme lá 24 horas, serviço de 24 horas de escala. Os demais são liberados após as 8 horas, a gente libera o pessoal para ir embora. Porque... A maioria estuda ou trabalha. Por isso que eles estão no tiro de guerra. Né? Qual a diferença entre o tiro de guerra e o exército? O, o tiro de guerra é um braço do exército brasileiro em São José dos Campos. Então a gente faz parte do exército. Só que é, o exército, como ele é uma instituição que tem mais de 220 mil homens, cada local do Brasil ela tem uma especificidade aí aqui em São José dos Campos por ser um tiro de guerra por ser formação de um reservista de segunda categoria a gente eles ficam menos tempo né, duas horas só por dia e tem uma formação somente para aquilo que eles vão cumprir que seria a missão de reservista de segunda categoria já o, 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 as demais unidades que a gente que o exército tem brigada paraquedista brigada aeromóvel né, aqui em Caçapava, é, tem, temos também as tropas especializadas na Amazônia Temos as tropas do é, Mato Grosso, né, que é no Pantanal A Caatinga, então várias regiões do Brasil têm uma tropa especializada para aquela área A prática o, o, que o atirador ele é formado para ser um reservista de segunda categoria E o exército, como é uma entidade grande, né, que tem mais de 220 mil homens E o Brasil é um país extenso Cada local tem que ter uma tropa específica para aquela região. Então, é, aqui no nosso caso, né, a gente tem Caçapava, que é uma brigada aeromóvel. No Rio de Janeiro, temos a brigada paraquedista. E o tiro de guerra, ele, sim, ele entra dentro do Exército como uma tropa de segunda categoria. Então, eles são formados para ocupar, no caso de mobilização, postos de segurança de instalações. Então essa é a diferença básica do exército, do resto do exército, das outras tropas, com o tiro de guerra. Como é feito o alistamento no tiro de guerra? No ano que o jovem completa 19 anos, 18 anos, ele tem que se alistar. Então, esse ano, por exemplo, a gente teve 6 mil, quase 6 mil jovens se alistados, 5.600. E todos passam pelo tiro de guerra. É montada uma comissão de seleção que é junto um grupamento de... Do CTA, pessoal de Caçapava, e se faz uma comissão de seleção. Dentro dessa comissão de seleção, esses jovens que se alistaram no ano passam por essa comissão. É feito exame médico, exame odontológico, entrevista, e dentro dessa entrevista, o pessoal o entrevistador indica esse pessoal para servir em Caçapava, para servir no CTA ou para servir no tiro de guerra. E para o tiro de guerra, eles procuram esses jovens que trabalham e que estudam, justamente. Pelo tiro de guerra ser uma atividade que vai ser de 8 às 6, de 6 da manhã às 8, não atrapalhar a vida do jovem. Então, eles procuram selecionar dentro dos jovens esse pessoal que tem esse perfil, estudante e que já, tem, que já estão trabalhando. A lei obriga o jovem a se alistar. Né? Então, como o efetivo é muito grande, não né, tem que se passar pela seleção, não dá para servir todo mundo. Mas aqueles que forem selecionados, obrigatoriamente, terão que servir. Terão que servir e cumprir ali com seu serviço militar obrigatório, tanto no tiro de guerra, se for designado para o Tiro de Guerra, ou para o CTA, ou até mesmo para a Brigada de Caçapava. Há quanto tempo existe e como surgiu o Tiro de Guerra de São José dos Campos? Então, o tiro de guerra ele surgiu né, em 1918 como um, um grupo de patriotas, né, de munícipes, que resolveram fazer uma linha de tiro. Aí se juntaram, montaram, a prefeitura é, cedeu o espaço, autorizou né, por meio de uma lei, né, foi feito esse, deu início a esse trabalho. Na época, na rua 7 de setembro, aí depois foi para Paraibuna e em 1974 para a Vila Industrial. E foi crescendo, foi só crescendo, né? foi só cada vez mais é, pessoal da cidade, os munícipes, né? o, as autoridades tendo é, cada vez é, mais consideração pela instituição e com isso foi dando certo. Né? Hoje a gente tem uma bastante uma procura muito boa pelo tiro de guerra, né? justamente pelo passado que o pessoal é, conseguiu passar para a população. Quantas pessoas o Tiro de Guerra de São José dos Campos já formou? Então, o que já se formou foram 15.302 é, que já se, se formaram. Com essa turma desse ano, vai somar-se mais 99, 99 atiradores, né? Então, só que o tiro de guerra ele não é só de São José, né? A gente tem 77 cidades aqui do estado de São Paulo, que dá um total de 5 mil, mais de 5.400 jovens. Mas aqui em São José já se passaram por lá 15.302 jovens. E dentro desses jovens, muitos, a maioria, são formadores de opinião hoje que está na cidade, que é o... cito, posso citar o, o vice-prefeito, né? O doutor Nakagawa, né? É, temos vários secretários: secretário de Mobilidade, o secretário de Esportes, vereadores. Temos Walter Hayashi, Petit né, e outros vários diretores também que ocupam cargos importantes aqui na, na prefeitura e, e na, no comércio da cidade também. Temos o dono da, da, daquela é, bicicletaria Gamaia também, e foi atirador também. Então, sempre tem atirador aqui em São José, fala que fala bem, né? Dono de, de restaurante ali na, no centro também, conversei com o senhor lá também, que foi atirador. Todo esse pessoal passou por lá, teve uma formação e hoje né, eles agradecem por ter tido a oportunidade de ter passado pelo tiro de guerra. Como é a rotina dentro do tiro de guerra? Então, a gente tem um, um, um documento que chama Programa Padrão de Instrução, que é onde tem tudo amarrado quais, quais serão as atividades que os atiradores terão que cumprir durante esse ano, o ano de instrução. Aí a gente monta um documento que chama um quadro de trabalho quinzenal, e dentro desse quadro a gente coloca todas as atividades que a gente pretende fazer durante aquelas duas semanas. E com isso a gente vai diversificando. Né? Um dia tem uma formatura militar, que é uma ordem unida. Outro dia a gente tem uma palestra de uma formação com o Senac, uma parceria. Outro dia a gente tem uma pista de progressão. Né? Temos é, um, uma formação na parte de primeiros socorros. Né? E a gente vai diversificando ali, de forma que a rotina não fique, não, não vire uma rotina. Seja dinâmico né, durante a semana. E aí treinamento físico-militar, tem um acampamento, tem também tiro, instrução de tiro, né, apoio à comunidade. Então todas essas atividades são planejadas durante o um ano, que de forma que chegue até o final do ano, tenha passado por todas essas atividades e cumprido a grade curricular. O exército né, a gente tem o nosso treinamento físico-militar, que normalmente dentro das unidades é feito diariamente. Porém, como a carga horária do atirador é pequena, a gente procura fazer duas, três vezes por semana. Então, ali a gente trabalha aqui a parte de temos é, corrida, né, corrida, e temos a parte de ginástica básica também, que é uma parte que trabalha a parte da musculatura e essas duas partes que a gente procura trabalhar mais. A piscina a gente até tem a piscina lá, mas é, a gente não teve ainda nenhum treinamento esse ano. Porque a piscina ela requer um, um trabalho de segurança maior, né? E como a gente tem um efetivo muito grande de 100, praticamente seria inviável colocar todo mundo para praticar na piscina. Mas o que a gente tem mais feito é a parte desportiva e corridas e a ginástica básica, que é o que trabalha a parte muscular do tirador. Como é a relação do tiro de guerra com a comunidade? Então, o tiro de guerra, ele, a gente procura apoiar né, a comunidade e a prefeitura né, nas diversas atividades que, que a prefeitura tem. Uma delas é a festa da cidade, por exemplo, a gente trabalhou lá com a segurança na parte das crianças, né, que foi identificada todas as crianças que estavam naquela festa, para evitar o, o sumiço das crianças né, e encontrar os pais rapidamente. Trabalhamos nas corridas também, das diversas corridas que a prefeitura promoveu a gente trabalhou na organização no balizamento apoiamos o SESI também que é uma festa grande que eles fazem para a indústria que era organizar fila distribuir lanche no controle desse pessoal né e trabalhamos também em campanha de alimentos a gente fez campanha de alimentos para diversas é, entidades né que a gente campanha de agasalho sempre a, o fundo social pede ajuda para gente para contar alimentos separar arrumar apanhar então sempre a gente está apoiando nessas atividades e quando qualquer né, a igreja se, a, se solicita alguma atividade, o hospital, sempre que eles pedem alguma atividade para a gente, representação, escola, a gente participa. Então, a gente tem uma aceitação muito boa ali, a gente tem no, vizinhos nossos, né, que é o SENAC, temos a escola Leonor, né, que é do lado também, temos a, a igreja, né, que é a, a capelania ali de São Sebastião, né? a comunidade de São Sebastião, então a gente tem um, muito, uma, uma convivência muito boa ali com a comunidade né? e sempre que eles precisam de alguma atividade ali, né? que eles empresta o tiro de guerra, né? o que a gente, a maior forma de, de que a gente contribui com eles é cedendo espaço, emprestando ali estacionamento, eles precisam de alguma coisa a gente sempre está contribuindo com eles nessas atividades. Quais foram os desafios e conquistas do tiro de guerra durante esses 100 anos? 100 anos, né? 100 anos de história aqui na cidade de São José dos Campos. E a gente fez é, diversas atividades, né, Que a gente fez para promover né, e divulgar, né? Porque muita, muita gente aqui da cidade, muitas pessoas não tinha conhecimento desses 100 anos do tiro de guerra. Que, se a gente for procurar pela história de São José, ele chegou junto com as primeiras fábricas de São José, o tiro de guerra foi criado junto. Então, é uma instituição bem antiga né, aqui na cidade. E de, durante esse tempo, né, sempre, como já disse, esse pessoal que, passa, que passou por lá, a gente tem inclusive tem um atirador, né, que é o mais antigo, hoje vivo, de 1938, o né, seu Jarbas Dias Ferreira, que inclusive participou também da Segunda Guerra Mundial, que fala muito bem, né, que desde a época dele, né, os ensinamentos de patriotismo, de civismo, cidadania, procurando sempre o a pensar no coletivo e, né, em, em detrimento ao individual. Então esses valores sempre se mantiveram, né, sempre mantiveram e mantêm hoje em dia também. E, e a gente tem sempre colocando isso na cabeça dos atiradores, né, o trabalho voluntário, sempre ajudando. E que a gente consiga trazer né, para o ano que vem, que a gente tenha uma proposta de criar também um atirador, o atirador mirim ou o soldado mirim né, para o tiro de guerra. Aí vai ser uma, uma forma também de trabalhar com as crianças. Sim. Essa aí é uma pretensão que a gente tem para ano que vem. Qual é o maior incentivo para um jovem se alistar no tiro de guerra? Esse pessoal que passou por lá, né, Se não tivesse passado, não tivesse eles, com certeza não teria o seu tiro de guerra hoje, né? Isso aí é, é óbvio, né? Mas eu queria agradecer eles por terem passado por lá, o pessoal que coordenou, a prefeitura, né? Que nos apoiou, a câmara municipal também que deu o apoio necessário e o pessoal que tem pretensão de ir. Quando a gente iniciou como o pessoal não conhecia, a gente entrou com 100 jovens esse ano. Só tinha 25 voluntários. Hoje a gente tem mais da metade que são voluntários. Então o pensamento do pessoal mudou. Né? Durante Quando começou a fazer parte do, do, do tiro de guerra, mudou o pensamento. Então não tem medo de, de enfrentar, porque as, as, as dificuldades vão surgir, vão ter mesmo. Mas né? ele consegue superar. Chega, chega ao final do ano já concluindo o curso, e com certeza vai sair um cidadão muito melhor do que entrou. Responsável, honesto, né, com os valores ali de patriotismo, de civismo, de cidadania, né, que hoje, né, na grande maioria da sociedade, esses valores praticamente estão caindo no esquecimento. O Com a Palavra fica por aqui. Acompanhe o programa no nosso canal do YouTube. Obrigada pela companhia. Até a próxima.